desembarque em El Calafate. Já chegamos num clima maravilhoso. Se você não me segue ainda, comece a me seguir. Já dê aquele joinha, dê aquela curtida para que eu possa estar sempre gravando para vocês nos próximos destinos. Chegamos aqui, ó, no ônibus. Estamos aguardando mais 4 pessoas que estão no mesmo voo que a gente. Logo em seguida, eles vão deixar a gente no hotel. Bacana que eu já cheguei aqui com o roteiro todo já pronto. É claro que a Cia Trip também está fazendo todo o planejamento da minha viagem aqui em El Calafate. Se você quiser garantir o mesmo roteiro ou outro roteiro um pouco mais personalizado para você, eu quero te dizer que você tem um cupom Leve a Vida, onde você pode ganhar 5% de desconto. Deixamos a mala no hotel e viemos correndo para o centro. Já mostro o hotel para vocês. Mas agora a gente vai no supermercado e a gente vai procurar algum lugar para comer, porque aqui, para jantar, só a partir das 18 horas. Decidi comer nesse restaurante aqui, ó. Nina Passion e Sabores, ó. Faz um print aí. A gente pediu um bife à milanesa com papas fritas, com batatinha frita. Vamos ver se a gente vai gostar para recomendar para vocês. É bem temático aqui, é bem bacana. Bife milanesa, que meu marido adora, com batatinha frita. Vamos ver se tá bom, hein? Vamos ver se tem carne aqui mesmo ou se é só massa, hein? Veja, vi que tem uma negocinho de alho aqui. A Coca Zero mais a milanesa foi 10 mil pesos, a conta total 15.100, com a gorjeta 16.610. Bem baratinho, aquela comida que não é uau, mas quebrou o galho agora porque a gente estava morrendo de fome e o jantar ainda não estava no horário. Então, valeu! De chegar no hotel, já mostro todos os cantinhos, mas agora vou mostrar o meu quarto, ó. Esse aqui é o hotel que eu escolhi. Dá pra ver aí? Vem comigo. Olha, entramos aqui, tem um banheiro. Temos um quarto super amplo, bem quentinho, com um visual maravilhoso, olha lá. Como a gente não vai ficar muito tempo no quarto, porque os passeios duram o dia inteiro, nós temos 3 dias só aqui, o custo-benefício foi maravilhoso. Vou aproveitar e vou mostrar pra vocês aqui que eu só vim com uma mala de mão. Eu trouxe esse casaco, que é um casaco preto básico, tá? Você pode usar várias vezes. Eu trouxe uma botinha da Adidas, que ela é aquela bota, tá até um suja que eu não limpei lá da Bariloche. Que é para proteger, para neve. Então isso aqui, você não passa frio com essa botinha. Ela é super leve, dá para trazer tranquilamente na mala. Aí o que, que eu faço? Eu coloco as minhas roupas nesses saquinhos, porque facilita muito. Ó, olha aqui que legal. Vem tudo organizado, então você consegue colocar muita roupa, né, para pouco espaço. Eu trouxe umas blusinhas,
umas coisas assim pra usar dentro do hotel, sabe? Mais classiquinho pra mesclar com uma calça jeans, um casaquinho corta-vento, blusinha básica. Tenho essa e tô com uma preta por baixo, só duas blusinhas. Aqui é peças íntimas, tem um tênis, ó. Tem um tênis que tá aqui. Vim com esse tênis aqui, ó, que é um Nike pra correr, pra caminhar. E olha o quanto de roupa tem aqui, que não dá pra perceber. Tem algumas coisas que estão na mala do Júnior também, mas que vieram aqui, foi só na correria que eu não consegui. As roupas de Buenos Aires, eu já guardei aqui, ó. Vou colocar as fotos pra vocês verem na tela os looks. Então tem aqui um, dois, três looks já usados. Então assim, eu vou dividindo, trouxe um casaquinho também básico, ó, pra usar com uma calça jeans. Tá do lado ao contrário. Então eu vou misturando as roupas e eu consigo montar uma mala super pocket e eu não preciso ficar carregando um monte de coisa. É claro que a gente quer trocar de casaco, fazer uma foto pra poder guardar. Mas dessa vez, ó, trouxe uma bolsinha. Se você trouxer uma bolsinha assim básica, você já consegue combinar com tudo. Mas o importante é você reduzir o peso pra poder curtir melhor o passeio. Trouxe essa touquinha aqui também do Brasil, que ela é fofinha. Mas a única coisa que eu comprei aqui foram a touca e a luvinha. A luva foi 6 mil pesos em Bariloche. É mais barato do que aqui, tá? Se faltar alguma coisa, você tiver em Bariloche, compra em Bariloche. E essa touquinha foi 10 mil pesos, tá? Comprei na farmácia. Na farmácia foi o lugar mais baratinho que tinha. E essa aqui eu comprei na primeira lojinha perto da árvore de Natal, que vocês vão ver no vídeo de Bariloche. Ó, tô com a blusa térmica aqui embaixo. E também estou com a calça térmica que eu comprei em Londres. Ó, aqui embaixo, ó. Essa aqui eu comprei em Londres, que realmente você não sente frio. Então tem que comprar com aquele pelinho dentro, ó. Tipo isso daqui. Essa daqui que me segura, ó. Eu comprei a calça que tá por baixo com esse pelinho, tá? E essa aqui de baixo é da Trifil, normal. Espero que vocês tenham gostado da minha malinha de viagem. Pagando só 6 mil pesos. Primeira parada, banheiro. 5 minutinhos rapidinho só pra, né, aliviar. No catamarã também tem banheiro, mas é importante quem já tiver meio apertado já ir logo. Vambora. Primeiro passeio Perito Moreno mais Safari Glaciar. Eu vou mostrar tudo pra vocês desse passeio, dessa viagem. Ó, aproveita e dá aquele like, dá aquele joinha e compartilha esse vídeo com aquele seu amigo, sua amiga, seu parente, seu familiar que tá louco pra visitar El Calafate. Vem comigo!
minha trip, não precisei parar naquela fila para poder comprar o ingresso. Nós já estamos indo pegar o barco, banheiro ali em cima, e vamos chegar bem pertinho do Perito Moreno. Vem comigo. Essa atração é uma alternativa de passeio adicional à excursão glaciar Perito Moreno. O embarque se realiza no Puerto Moreno, dentro do Parque Nacional de Glaciares, aproximadamente a 6 quilômetros do Mirador da Geleira. Esse passeio consiste em uma navegação pelo Lago Rico, que permite apreciar os blocos provenientes das paredes de gelo do glaciar Perito Moreno. Ih, caiu! Assim que nós nos aproximamos da parede, o barco ficou parado por alguns minutos para a gente poder observar e tirar fotos e fazer várias filmagens. Mirando el mapa por la mano derecha, van a llegar al primer balcón, que lo van a reconocer porque hay una bandera argentina con un refugio. Primer balcón, bandera argentina con un refugio. Proibido drone, no traga nem seu drone para cá. O glaciar Perito Moreno é uma das paisagens mais bonitas e emblemáticas da Patagônia Argentina. Quando você chegar aqui, você vai entender que tem um mapa te direcionando para você conseguir olhar o máximo possível o Perito Moreno. Então, temos algumas plaquinhas, ó. Para a gente não se perder, nós temos 2 horas para caminhar. Fizemos o trajeto de ônibus, de barco e agora caminhando. Tem o glaciar do lado norte e do lado sul. E aqui são as passarelas. Olha isso daqui. Parece que eu estou num filme. Olha esse visual. Bem na lateral. A água está verdinha porque o sol está batendo ali. Surreal de lindo. Olha isso lá atrás, a gente tá caminhando aqui, eu não consigo, olha isso, que isso, gente. Não consegue nem falar, né? Não tem nem palavra pra descrever, é algo meio de cinema. Tem coisas na vida da gente que a gente tá guardando em vídeo, mas fica na memória e a gente nunca mais esquece. Essa com certeza vai ser uma experiência dessa. Esse é o momento de observarmos o glaciar Perito Moreno de frente, através das várias passarelas.
Vemos o lindo tom de azul dessa imensa geleira e aproveitamos para fotografar de um ângulo de uma visão bem mais de perto. Observa só que ele sobe do lago até o topo das montanhas. São 4,7 km de passarela que nós podemos percorrer com calma para aproveitar todos os ângulos do glaciar. A gente acabou de subir aquela descansada aqui em cima, com café, com doces, pães, salada, refrigerante, suco, água. Tô aqui, ó, bebendo um refrigerantezinho, uma Coca Zero, para relaxar e esperar horas pra gente poder voltar. Depois do passeio lá em Perito Moreno, nós viemos almoçar, meio jantar, aqui no restaurante que foi super indicado, Casimiro Biguar. Então nós pedimos uma carne argentina, arroz, batatinha frita e eles serviram de entradinha esses pães com alguns molhinhos e vinagrete e deve ser chimichurri. Vamos ver se vai estar aprovado, né? O pessoal também indicou esse restaurante pra gente, é um dos mais sofisticados aqui de El Calafate. Vamos ver se eu vou gostar, eu vou contar pra vocês. Carne argentina, batata frita da casa, arrozinho clássico, vinagrete, alguns molhinhos do pãozinho. E olha, ainda bem que eu não pedi um pra cada um. Porque olha o tamanho da carne. Eu não iria conseguir comer sozinha. Então se você tiver alguém junto e quiser compartilhar, eu acho que super vale. Vamos provar? Vamos ver. Aprovadíssimo. Isso aqui é a taxa, tá? 2.400 peso. A carne foi 17.250. A batatinha frita, 4.590. O arroz, 3.750. E Pepsi Light foi 2.190 vezes 2. Essa aqui foi a conta. Numa sorveteria que eu acredito que seja a mais famosinha aqui, ó. É, sorveteria Tito. 4.250, um pote de 3 sabores, é o maior pote. Doce de leite, chocolate caramelizado e flocos. Vou provar, ver se vale a pena. É bom. De bariloche é melhor. Mas é bom. Nosso passeio vai ser o Glaciar Sunset. São meio-dia agora aqui e a gente vai navegar para conhecer vários glaciares no finalzinho de tarde. Eu espero que esse sol abra, né? Porque normalmente fica assim, ó, meio rosado e tudo mais. Mas hoje o tempo tá nublado, mas vai ser incrível do mesmo jeito. Vem comigo! Que lugar lindo! Olha esse barco, diferentão, né? Mais robusto. O clima tá bacana, não tá tão frio. Espero também que continue assim, que a gente não trouxe muita coisa hoje. Ontem a gente veio bem equipado, mas hoje a gente veio mais natural, porque tava com solzinho e tudo mais. Eu vou ver como é que vai ser. Vambora! Imagine ir para a Patagônia e ter aquela sensação surreal de estar cercada por grandes icebergs e glaciares. É realmente uma experiência fenomenal.
negócio aqui, hein? Olha, o legal é que durante todo o passeio, a guia vem narrando os acontecimentos, o que é, o que não é, no microfone, a gente consegue ouvir do lado de fora também. Mas o vento é cortante, bem gelado, pesado, o sol. Chegamos bem pertinho, agora a gente parou para ir almoçar, depois a gente volta às 4h15 para poder partir para o próximo passeio ou para finalizar. Vou ver e conto para vocês. Uau! Esse roteiro nos seus planos e se você quiser garantir esse passeio completo ganhando 5% de desconto, é claro, é só chamar a Cia Trip. O QR Code está na tela, use o cupom Leve a Vida para aproveitar esse momento inesquecível. O almoço que eu pedi aqui foi arroz com frango ao curry, Coca Zero e esse visual maravilhoso. Essa é a famosa base exclusiva Spegazini, bem em frente ao glaciar. E depois do almoço, aproveitamos para fazer belíssimas fotos nesse cenário incrível e também para tomar aquele cafezinho admirando o glaciar. E a galera dispersa por aqui, cada um vai para um cantinho, faz a foto lá no mirante, faz nesse mirante aqui também, tem a placa para você fazer a foto. E agora tá todo mundo lá embaixo, aproveitando para registrar esse momento. Mas o principal registro, ó, vai ficar na memória. Muito gelado. Não, é boa, essa é boa. Essa é boa? É. Vamos lá, hein? 1, 2, 3. Mais uma tentativa. 1, 2. Olha até o nível que o barco chegou, muito perto, muito próximo. A gente fez a foto, mostra aí a foto! Um dos lugares mais alucinantes, como eu já falei, que a gente já visitou. Caramba, coloca no seu roteiro. E aproveita para usar o meu cupom Leve a Vida na Cia Trip, ganhando 5% de desconto no pacote, no passeio. É algo extraordinário, pertinho do Brasil. Se você é brasileiro, não deixe de colocar esse lugar no seu roteiro.
isso. Curte, compartilha e manda esse vídeo para aquele seu amigo, sua amiga que tá louca para conhecer, ou louco para conhecer o Calafate. Essa é a última parada do passeio. É algo assim surreal, não dá nem para descrever para vocês. Isso daqui é um pedaço de gelo que soltou daquele outro glaciar, que é um dos maiores glaciares que tem. E só vindo para ver, não consigo descrever para vocês. Surreal. O passeio foi lindo e o sol abriu, viu? Super recomendo. Te vejo no Ushuaia.